E por falar em agricultura familiar, hoje é o dia do agricultor. E é dessas mãos, dessas pessoas que trabalham no campo, que sai a grande parte dos alimentos consumidos por nós brasileiros. E para incentivar o crescimento do setor e melhorar a qualidade de vida, existe uma série de iniciativas públicas para desenvolver os médios e pequenos produtores. Brócolis, alface, couve e couve-flor. Esses são alguns dos 35 itens produzidos nessa chácara. São frutas e verduras orgânicas, sem agrotóxicos, cultivados pelo agricultor familiar Ida Lércio. É colheita todo dia, é plantio quase todo dia, essa é a rotina que a gente tem, colheita no final do dia, na parte da manhã levantando canteiro, plantando. O agricultor começou o cultivo dos orgânicos em 2002, cativou clientes e foi aumentando a produção aos poucos. Com o Programa Nacional de Fortalecimento da Agricultura Familiar, o PRONAF, e o Mais Alimentos, que oferecem créditos ao setor, ele conseguiu comprar equipamentos, produzir mais e com mais qualidade. Hoje, além de agricultor, é empresário. Tem um restaurante de alimentos naturais. E recentemente, né, adquiri uma máquina maior, um trator de pneu, onde que então otimizei mais ainda. Inclusive a área que era sempre grande para mim, que é essa horta, se tornou pequena demais. As propriedades familiares respondem hoje por 80% da produção agrícola do país. São mais de 12 milhões de trabalhadores rurais. E são esses pequenos agricultores, junto com os médios e grandes, que devem levar o Brasil à posição de maior exportador de alimentos do mundo. É o que diz um relatório da Organização das Nações Unidas para a Alimentação e Agricultura, a FAO, divulgado este mês e que prevê os cenários agrícolas até 2024. É importante nós valorizarmos no Brasil a agricultura, especialmente a agricultura familiar, porque ela é fundamental para a segurança e o desenvolvimento do nosso país. O primeiro direito, o direito que abre as portas para a vida, para o exercício da cidadania, é o direito à alimentação. E esse direito básico, fundamental, o direito à comida, o pão nosso de cada dia, encontra na agricultura, especialmente na agricultura familiar, o seu ponto fundamental nessa perspectiva da produção dos alimentos que alimentam o nosso povo. Para ajudar a agricultura do país a se fortalecer, a safra 2015-2016 tem investimentos previstos, por meio do PRONAF, de mais de 28 bilhões de reais só para a agricultura familiar. O pequeno agricultor também conta com outros incentivos do governo, como assistência técnica rural e apoio às cooperativas. Para o médio e o grande agricultor, o governo disponibiliza o crédito rural. São condições facilitadas para custeio e investimento. Nesta safra, os recursos são de mais de 187 bilhões de reais no plano agrícola e pecuário. Outra facilidade para o grande produtor é o seguro rural. O orçamento aprovado para 2015 é de 668 milhões de reais. Os nossos agricultores de todo o país continuarão trabalhando, acreditando no Brasil, acreditando na agropecuária e que esse momento delicado seja o mais curto possível, seja breve e que nós possamos continuar abastecendo o Brasil e o mundo de alimentos de extrema qualidade.